Fala pessoal, ligado aqui no Sport na Band, mais uma live, mais um dia de Ganhou o Quê? Nesta sexta-feira, aqui no canal do Sport na Band, você acompanha tudo do que está no canal do Esporte na tela da Band. Tem NBA, tem campeonato alemão, tem Stock Car, tem Fórmula 1, tem Série B, tem muita coisa bacana, tem UFC, SFT, tem muita coisa legal aqui no canal do Esporte na Band. Você acompanha com a gente toda essa resenha. Hoje eu estou acompanhado aqui no estúdio de Jude Bellingham, o meia da equipe do Borussia Dortmund, porque hoje o papo é sobre campeonato alemão. A Bundesliga está indo para a sua última rodada neste final de semana e a disputa pelo título está mais do que aberta. Borussia Dortmund e Bayern de Munique brigam pelo título, estão separados por apenas um pontinho. O Borussia tem 70 pontos, o Bayern tem 69, leva vantagem, portanto, nesse critério. O Borussia só depende de si para ser campeão. A gente vai bater um papo aí com duas feras aqui no Esporte na Band. Eu, Vinícius Batista, vou comandar a resenha aí junto com vocês. Vai participando também no chat, vai mandando a sua mensagem, vai participando aí da nossa resenha. E eu chamo agora um cara que acompanha a Bundesliga há muito tempo, tem página nas redes sociais que é um sucesso, é um estouro, é o Dimitri Chacar. Para quem não conhece a pessoa, você deve ter ouvido já sobre a página, porque é uma das referências de Bundesliga, não só no Brasil, mas também atingindo outros países também. A Bundesliga Insider. Dimitri, prazer aqui recebê-lo, meu parceiro. Bem-vindo aqui ao Sport na Band. Fala, galera, tudo bom? Prazer enorme estar aqui, cara. Primeira vez, assim, num programa, alguma coisa nesse gênero. É muito legal estar aqui mesmo. E, poxa, ainda mais falando de Bundesliga, né? Que a gente cobre lá na Bundesliga Insider, que na página. Quem puder seguir aí, tamo junto. E vamos falar aí dessa última rodada, cara, que promete demais. O campeonato alemão dessa temporada tá espetacular, assustador, como que não parou um segundo. E é isso, vamos nessa. Em alguns momentos parecia que o campeonato ia dar uma deslanchada e depois embola tudo de novo. O campeonato alemão que simplesmente nessas últimas temporadas tem nos proporcionado grandes momentos, e na temporada 2022-2023 temos aí a definição do título na última rodada. Um campeonato que era decidido aí com várias rodadas de antecedência, agora vai ficar aí para a última rodada. E quando a gente fala em Borussia Dortmund e em título da Bundesliga, a gente não pode deixar de falar de um dos brasileiros que fez muita história com a camisa aurinegra, com a camisa do Borussia Dortmund, campeão da Bundesliga, temporada 01-02, 2001, 2002. Ewerthon, meu parceiro, seja bem-vindo aqui ao Sport na Band. Muito obrigado por aceitar o nosso convite. É um prazer muito grande recebê-lo aqui na nossa live no Ganhou o Quê? Para falar de Bundesliga. Eu que agradeço, agradeço pelo convite, pela participação. Poder falar do Borussia é sempre uma coisa maravilhosa, tremenda na minha vida, que faz parte aí da minha carreira, onde eu tive grandes êxitos, né, dentro e fora de campo, e vendo o Borussia nessa situação aí, podendo chegar ao título nesse final de semana, a gente fica feliz aí, depois de tantos anos aí o Bayern ganhando já, se eu não me engano, 10 anos consecutivamente, aí o Borussia tem essa oportunidade de poder ganhar novamente a Bundesliga. São 10 anos consecutivos que o Bayern está conquistando a Bundesliga, desde a temporada 2011-2012, que não temos uma outra equipe que não seja o Bayern de Munique como campeã da Bundesliga, e isso pode mudar neste sábado. A Band transmite, hein? Jogo do título tá aí na tela para você. Daqui a pouquinho o Giovanni Rizzi coloca também o GC. A Band transmite, tá aqui, ó. Borussia Dortmund e Mainz 05, a partir das 10h20 da manhã. O jogo começa às 10h30 no Signal Iduna Park, que estará certamente lotado, o estádio do Borussia. Você acompanha aqui no Sport na Band, você acompanha na tela da Band as emoções desse jogaço Borussia Dortmund e Mainz 05, sábado na tela da Band, com o José Luiz Datena narrando, o Craque Neto, Rafael Oliveira também nos comentários. Agora, Ewerthon, eu quero começar esse bate-papo falando diretamente com você, que foi campeão da Bundesliga pelo Borussia Dortmund em 2001, em 2002, juntamente com jogadores como o Dedê, o Amoroso, também brasileiros que estavam naquele elenco da equipe do Borussia. O quão importante é para o jogador e para a equipe que está no campeonato alemão conquistar a Bundesliga? A competição é tratada como a mais importante do futebol alemão, considerando também a Supercopa, a Copa da Alemanha, e queria que você falasse também um pouquinho de como foi para vocês conseguirem o título da Bundesliga em 2001 e 2002. Claro, claro que a Bundesliga é o campeonato mais importante porque é o campeonato alemão, onde tem 34 rodadas e se enfrenta a todos os adversários. Claro que a Supercopa e a Copa da Alemanha, a Supercopa é um jogo só, e a Copa da Alemanha é como se fosse a Copa do Brasil aqui, então o campeonato alemão ele é muito mais, claro, é muito mais exigido e é o mais importante dentro do cenário alemão. E a verdade é que a nossa conquista ela foi maravilhosa, porque o Borussia já estava há 6 anos sem títulos, né, sem ganhar o título alemão, e eu chego, tanto eu como Amoroso, na primeira temporada, conseguimos aí, com um grande elenco, com um grande time, conquistar a Bundesliga, onde o Amoroso consegue ser o artilheiro da competição e eu venho, no final, acabando fazendo o gol do título. E isso para nós é uma coisa gratificante, uma coisa marcante, porque é complicado. Hoje as coisas são muito mais fáceis, né? Você está vivendo fora de casa, você está vivendo em outro país, com a internet, com a comunicação, com a integração das coisas hoje é muito mais tranquila. Naquela época não se tinha nem internet, não se tinha nem como ter um telefone para fazer uma videochamada, nada disso, então complicado. E o idioma ele é muito difícil, né? E você poder aprender, você poder falar, você poder viver e vivenciar, e principalmente a cultura, porque é um país totalmente diferente do nosso, a cultura é outra, a maneira é outra, a forma de viver é outra. E na ocasião eu tinha 19 anos, então eu saí muito cedo do Brasil para ir para a Alemanha, e graças a Deus, com a ajuda tanto do Dedê, Amoroso e Evanilson, pude me adaptar rapidamente dentro de campo e fora de campo, sendo que no primeiro ano acaba aí fazendo uma grande temporada e fazendo o gol do título. Isso são coisas que só marcam, né? Fica marcado na nossa história, na nossa carreira, e fica marcado na nossa vida. E também o aprendizado, né? Que a gente aprende muito, você tem que aprender, sai de casa muito novo, você aprende como cidadão, como ser humano, respeitar sempre o próximo, sempre ter uma grande educação e a vivência. Eu agradeço muito a Deus, agradeço muito a minha família por ter um seio familiar maravilhoso, uma estrutura grande, familiar, uma base maravilhosa, onde eu vim só enriquecer, principalmente como ser humano. Ewerthon, portanto, aqui com a gente no Ganhou o Quê? Especial falando de Bundesliga. E o Ewerthon tocou num assunto, Dimitri, o nosso Dimitri Chacar também, apelido também show de bola, hein, Dimitri? Você tá vivendo uma grande fase. O Ewerthon tocou nesse assunto dos jogadores serem muito jovens e tudo mais, e quando você é jovem você aprende muito mais a se desenvolver sozinho e tudo mais. E o time do Borussia é um time bem jovem também, né? Jogadores bem jovens. O Bellingham, por exemplo, é uma das estrelas do futebol mundial, talvez a maior joia hoje do futebol mundial, tem apenas 19 anos de idade. O Julian Brandt também é um jogador mais novo, tem 27 anos de idade. O Haller, que inclusive teve aí uma batalha contra o câncer, 28 anos. A gente também tem o ADM, jovem jogador também que chega da equipe do Salzburg, tem 21 anos na verdade, e faz uma temporada também muito boa. Como esse time do Borussia, você que acompanha o campeonato alemão desde a primeira rodada, como esse time do Borussia, ele conseguiu ser tão competitivo e por que hoje o Borussia Dortmund tem chances reais de título na última rodada do campeonato alemão, algo que a gente não viu tanto assim nas últimas temporadas? Então, é uma ótima pergunta, porque esse time do Borussia, ele evoluiu muito ao longo do tempo, né? Assim, pra te falar a verdade, em novembro, né, a gente teve, né, a Bundesliga tá rolando aí desde agosto, junto com todas as temporadas europeias, né, agosto, setembro, mais ou menos. Em novembro do ano passado, o Borussia Dortmund estava em sexto na Bundesliga, sexto lugar. E, poxa, ninguém colocava mesmo o Borussia Dortmund como candidato ao título. Falava-se muito do Union Berlin, que fez uma temporada espetacular, que é um time que tem um investimento dos menores da Bundesliga, né? Um time que nem tem 5 anos na elite ainda, e brigou pelo título na maior parte da temporada. A gente falou do Leipzig, mas o Borussia Dortmund já estava meio que, né, esquecendo, deixando para lá. Aí vem 2023 e o Borussia Dortmund explode. O time está nesse momento com 11 vitórias seguidas dentro de casa, né? Já são 11 vitórias seguidas. E isso é uma marca assim, assustadora, impressionante. E vai enfrentar o Mainz dentro de casa, que é muito importante. E essa volta do Borussia Dortmund, né, na briga pelo título, ela gira muito em torno do Sebastian Haller. O Borussia Dortmund fez da maior contratação da sua história o Haller, né? Ele saiu do Ajax, depois de uma temporada fantástica no Ajax, que ele brigou pela artilharia da Champions. Infelizmente, ele descobriu um tumor maligno no testículo, né? Teve que fazer cirurgia para retirada do tumor, fez quimioterapia. E, obviamente, o Borussia Dortmund sofreu muito, né? Porque seu planejamento foi por água abaixo em relação ao ataque com a ausência do Haller. E quando o Haller volta, né, ele até não volta marcando muitos gols, ele até decepciona nesse quesito. Mas a presença dele em campo, o pivô do Haller é impressionante, é assustador, como que ele prende a bola bem. Ele clareia todas as jogadas de uma maneira muito assustadora, sabe? Ele, às vezes, até lembra no estilo, em alguns lances, o Pedro, porque ele tem um domínio muito bom de jogo. E ele não é um cara rápido, mas ele é um cara que se impõe muito bem. E primeiro ponto é o Haller, cara. Desde que o Haller chegou no Borussia, começou a jogar pelo Borussia Dortmund, o Borussia Dortmund, o aproveitamento, acho que quase dobrou, é muito assustador. E também passa pela questão aí de outros jogadores terem melhorado muito, terem evoluído muito seu nível de desempenho. A gente está falando aí do Rafael Guerreiro, que é lateral, mas foi colocado no meio campo, né? E explodiu, né, nessa sequência de jogos. E o Malen, que tinha vindo do PSV da Holanda, e muito se falava que era um cara que tinha flopado, tinha decepcionado e tal. E com razão, ele não estava bem. E do nada ele simplesmente explodiu também. Então, assim, os jogadores voltaram da Copa com uma motivação muito grande. Dizem, né, os portais da Alemanha, que houve uma grande bronca no vestiário, inclusive do diretor, né, da diretoria, falando que os jogadores ou eles se doavam nessa segunda parte da temporada, ou eles podiam esquecer, tá no clube. E é isso, né, se recuperou e agora tá muito próximo mesmo de conquistar o título da Bundesliga. É o Haller que nos últimos jogos, 2 gols contra o Wolfsburg, o Borussia venceu por 3-0. 2 gols contra o Mönchengladbach, o Borussia venceu por 5-2. Um gol e uma assistência contra o Wolfsburg, 6-0 Borussia. Uma assistência contra o Bochum, 1-1. Aí não fez gol, não fez nenhum dos 4 gols do Dortmund contra o Eintracht Frankfurt, e aí voltou a balançar as redes contra o Stuttgart. E aí ele jogou contra o Bayern, não fez gol, quando o time do Borussia perdeu por 4-2, nem contra o Union Berlin, quando o Dortmund venceu por 2-1. Mas é impressionante, né? Já tem 9 gols nesta Bundesliga, tá fazendo toda a diferença. Por falar em fazer a diferença, Ewerthon, o Jimmy citou há pouco as 11 vitórias seguidas que o Borussia Dortmund tem em casa, né? É um aproveitamento fenomenal no Signal Iduna Park, que é um dos estádios, né, que aqui no Brasil a gente fala muito, né, da energia, da atmosfera do Signal Iduna Park como um dos principais estádios do futebol mundial. Para você que jogou há muito tempo no Signal Iduna Park, o estádio ele tem essa mística mesmo de ser um dos mais difíceis. Dá para afirmar até que o Signal Iduna Park é o estádio mais difícil de se jogar contra, sendo visitante, e um dos mais favoráveis quando você joga a favor, quando você jogou no Borussia Dortmund? Sim, claro que dá. Jogar no Signal é maravilhoso, porque nós estamos falando aí de 85 e poucos mil pessoas para assistir o jogo. Então, praticamente, é um evento que tem nas cidades e nas cidades próximas a Dortmund, onde eles são fanáticos pelo clube, né? Eles são fanáticos pelo clube. O clube pode estar em qualquer divisão que eles vão para assistir, vão para apoiar, e o Dortmund em casa, ele é muito forte, sempre foi muito forte, né? Não é surpresa nenhuma que o Borussia está aí com 11 vitórias dentro de casa. Eu acho também que o que ajudou muito o Borussia a chegar nesse momento que está foi sair principalmente das competições europeias, né? Então, acho que teve tempo para trabalhar, teve tempo para focar, teve tempo para treinar. E agora o Borussia vem forte, principalmente dentro de casa, que é fantástico você jogar no estádio do Borussia, é fantástico o dia de jogo, é fantástico chegar antes do jogo, chegar com o ônibus, ver aquele mar de pessoas para entrar para o vestiário, e quando você sai para aquecer, você já vê a grade sul, aonde realmente a morada amarela, que é reconhecida aí no mundo, você já vê que está lotada, já está com quase 25 mil pessoas no aquecimento. Então tudo isso favorece aos jogadores que vêm jogar no Borussia Dortmund e dá um ânimo maior, uma atmosfera maior para se fazer um grande jogo e poder ganhar os jogos dentro de casa. Vai participando aqui na nossa live, é o Ganhou O Quê? Especial sobre Bundesliga, campeonato alemão, é na tela da Band. A Band vai transmitir o jogo do Borussia Dortmund, vale o título para a equipe aurinegra, que precisa somente vencer. Vencendo o jogo contra o Mainz 05, o Borussia Dortmund é campeão da Bundesliga. Precisa da vitória ou então também depende dos resultados do Bayern de Munique. Passando o cenário aqui pra gente, vou pedir aqui pro Jimmy também fazer esse bate-bola comigo. Jimmy, nesse exato momento, o Borussia tem 70 pontos e o Bayern tem 69. Só que o saldo de gols do Bayern é muito maior do que o saldo de gols da equipe do Borussia. Então tem esse risco também por parte do Borussia Dortmund, acabar tropeçando, por exemplo, perdendo o jogo. O Bayern empatar e aí o Bayern ser campeão, correto? Mais ou menos, quase. Quase. O Bayern tem 68 pontos. perdão. O Bayern tem 68 pontos. Tem 68. Então o cenário ainda é melhor para o Borussia. Mas, cara, o cenário é muito simples. O Borussia só depende dele. Né? A galera fala, esse é o perigo, né? E realmente esse é o perigo. Mas o Borussia só precisa vencer, né? Ou o Bayern não ganhar. E aí acaba. Acabou o campeonato. Porque o saldo do Bayern é muito melhor e o critério primeiro da Bundesliga é saldo de gol. Então não tem como o Borussia Dortmund ultrapassar o Bayern, né? Se empatar o jogo, obviamente não tem como aumentar saldo. Então o Bayern de Munique empatando com o Borussia em pontos, o Bayern é campeão. Mas o Borussia está muito encaminhado nesse título, já falei aqui, falei algumas vezes na página, que essa temporada da Bundesliga foi uma maluquice, porque quando você achava que um time ia deslanchar, o outro ia lá e passava. E não estou falando só do título não, tá? Estou falando de briga por ligas europeias, briga contra o rebaixamento. E o Bayern de Munique, ele tá muito inconstante. E é engraçado porque eu falei com a galera, né, que acompanha a Bundesliga também, que eu acho que nem depende tanto do Borussia, porque eu acredito fielmente que o Borussia ganha do Mainz, tá? Eu acho que o Bayern não ganha do Colônia. Eu tô fiado com essa fase horrível que o Bayern tá vivendo, que eu não sei se eles ganham do Colônia, porque jogar fora contra o Colônia, eu entendo que a galera não deve conhecer o Colônia, mas é um caldeirão, né? O estádio do Colônia é um caldeirão, os caras são malucos, entendeu? Então fecha o estádio, eles cantam demais. E o Colônia, além de ter uma torcida aí que é amiga da torcida do Borussia Dortmund, o Modeste saiu do Colônia pro Borussia. Sim. E se o Borussia for campeão, tem um bônus de 1 milhão de euros pro Colônia. Então tem uma questão financeira também, né? E 1 milhão de euros, o Colônia tá em problemas financeiros atualmente, então ajuda muito o time. Então, assim, existe uma motivação a mais. E no caso do Mainz contra o Borussia, o Mainz vem de 4 derrotas, sendo 2 dessas derrotas contra times da zona de rebaixamento, né? Então, assim, é um time que não briga por mais nada. Vocês podem ver ali que tá no meio de tabela, não vai para lugar nenhum. Então, meio que o Borussia não tem, né, não tem um oponente que se preze para esse jogo, né? E como eu disse, são 11 vitórias seguidas dentro de casa, e a gente acompanhou um Borussia que fora de casa era um time totalmente desorganizado, inseguro, mas dentro de casa, no Signal Iduna Park, era uma máquina. Não à toa, o Dortmund é o time que mais marcou gols nas top 5 ligas europeias essa temporada, né? Já foram 36 esse ano. Então, assim, é um time que tá baladíssimo dentro de casa, assustador, entendeu? Tá goleando times muito fortes, inclusive o campeonato alemão, goleou o Wolfsburg, entendeu? Goleou o Freiburg, que estão brigando por ligas europeias. Sim. E por causa disso que eu acredito realmente que tá muito próximo o título mesmo. Seria necessário uma pipocada histórica para poder não acontecer. Então a situação é mais confortável ainda para o Bayern, né? Acabei errando nos 69, 68 pontos. O Bayern que tinha vantagem de 1 ponto em relação ao Borussia Dortmund. E aí quando o Borussia vira na outra rodada, aí essa vantagem aumenta para 2 pontos em relação ao Bayern. O Bayern tinha 1 ponto de vantagem em relação ao Borussia. Até saiu na frente, né? Contra o Leipzig no último jogo. A Band transmitiu esse jogo. Bayern e Leipzig, jogaço. O Bayern sai na frente com o gol do Gnabry e aí acaba tomando a virada em casa e se complica demais. O Giovanni Rizzi está colocando na tela aí a classificação, tá, gente? Então, basicamente, como o Jimmy explicou, a conta é simples. O Borussia Dortmund ganhando é campeão da Bundesliga. Se o Bayern não vencer, o Borussia também é campeão. Para a equipe do Bayern de Munique ganhar a Bundesliga, ela tem que ganhar o jogo e torcer para que o Borussia ou perca ou empate, porque aí eles vão empatar nos pontos com o empate e aí com o saldo de gols como o primeiro critério de desempate, o Bayern de Munique é campeão. E você já trouxe muito bem, viu, Jimmy, esse retrospecto aí, já falando que o Bayern não vai ganhar do Colônia, o jogo é fora de casa, o jogo é importante, o Borussia joga contra o Mainz em casa, que vem de 4 derrotas consecutivas, a equipe do Mainz 05, é um time que não briga mais por competições europeias, não briga mais por rebaixamento, não consegue chegar lá na zona de classificação. Até se o Giovanni Rizzi colocar na tela dá pra ver, o Mainz tem 45 pontos e a primeira equipe que tá lá na zona de classificação pra conferência, que é o Leverkusen, tem 50, né? E tem o Wolfsburg também no meio dessa briga. Então a equipe do Mainz não briga mais por nada na Bundesliga, só que tem esse último jogo contra o Borussia Dortmund. Ô Ewerthon, você já enfrentou essas situações aí de que você vai enfrentar um time que não briga mais por nada na Bundesliga? Claro que isso já deve ter acontecido em algumas oportunidades na sua carreira, mas nessas ocasiões o jogo ele se torna mais fácil por conta do outro time não jogar por nada, ou mais difícil por você ter a responsabilidade de ganhar esses jogos, justamente porque o seu rival ele não tem mais o que ganhar nem perder, ele joga sem pressão numa partida como essa? Olha, é mais difícil você ter que jogar, já tendo que saber que tem que fazer o resultado, que tem que ganhar dentro de casa para conquistar o título. Claro que é difícil, porque a pressão ela é muito grande, a exigência ela vai ser grande. É mais tranquilo para quem não joga nada, jogar tranquilo, do que você ter que jogar para ganhar. Mas o campeonato alemão ele é um campeonato qual todas as equipes, lutando por competições ou não, os times entram dentro de campo para jogar e dar o seu máximo. O campeonato alemão não tem essa, porque o cara não está disputando competições europeias que vai entrar de corpo mole, muito pelo contrário. O campeonato alemão é um campeonato assim, bem disputado, porque o time pode estar perdendo de 2, 3, 4 a 0 e o adversário continua correndo da mesma forma como se o jogo se tivesse 0 a 0, nunca se dá por perdido. Então eu acho que sim, a pressão na verdade nesse momento ela é toda voltada ao Borussia Dortmund, que tem que ganhar um jogo. Claro que pode-se ganhar um jogo, tomara a Deus que comece o jogo logo nos primeiros minutos o Borussia venha a fazer um gol, que aí consegue jogar um pouco mais tranquilo pela pressão que vai ser o jogo, pelo clima que vai estar todo mundo também pendente do jogo do Bayern, e o Borussia tem que fazer a sua parte. Não vai ser fácil, não vai ser um jogo fácil, mas estamos aí na torcida e esperamos que o Borussia venha conquistar aí mais um título da Bundesliga. Estou aqui com o Ewerthon, ex-atacante da equipe do Borussia Dortmund, também passagens por clubes brasileiros, campeão do mundo, inclusive, né, em 2000 com a equipe do Corinthians. E tô também nessa com o Dimitri Chacar, o Jimmy Chacar, que é o criador da Bundesliga Insider, uma das páginas com maior referência, se não a maior página de referência de conteúdo da Bundesliga. Pra gente falar de campeonato alemão, nesse Ganhou o Quê? Alemão é na tela da Band, Borussia Mainz 05, às 10h30 da manhã, na tela da Band de sabadão, dia 27, mais conhecido como Amanhã. Você acompanha esse jogaço na tela da Band. Vou pedir pro Giovanni Rizzi, o nosso coordenador e produtor aqui da live, mostrar um gráfico aqui, muito interessante a respeito de Bayern e Borussia, como é que eles vão ao longo da rodada, né? O Borussia, na terceira rodada, ele chega a ficar em 7º lugar. E aí a gente vai vendo aí uma oscilação, uma troca de liderança. Vai chegar um momento que o Bayern vai disparar. O Borussia chega ali à 8ª colocação na 10ª rodada. E o Bayern tá disparando. O Bayern fica 20 semanas na liderança da Bundesliga. E o Borussia se mantendo ali, ó, na 6ª colocação. Aí passa a 19ª rodada, vai encostando, fica em 3º, fica em 2º. E aí depois a gente vai vendo essas duas equipes pau a pau, esses dois rivais. O Borussia assume a liderança na rodada 25, O Bayern já volta à ponta na rodada 26. Na rodada 29, o Borussia é líder. Rodada 30 é o Bayern. E aí, quando importa, quando mais importa, o Borussia Dortmund, na penúltima rodada, fica na liderança. Dimitri Chacar, o que esse padrão significa para a equipe do Bayern de Munique? E outra coisa, por que o Bayern de Munique caiu tanto de rendimento nesse final de temporada? Ficou 20 semanas liderando a Bundesliga. Borussia Dortmund assumiu a liderança em apenas 3 semanas. E por que o Bayern despencou nessas últimas rodadas, acabou caindo de rendimento e agora tem sérios riscos de perder o título da Bundesliga? Então, essa queda de rendimento, né, ela acontece muito ali na volta da Copa do Mundo, né? O Bayern de Munique, ele pega ali uma sequência de empates que claramente mostravam que o time voltou meio lento, até porque a Alemanha foi eliminada de uma maneira meio pesada, e obviamente o Bayern tem muitos representantes da Alemanha, e acho que isso pode ter baqueado um pouquinho. E aí houve uma questão também que os jogadores, né, agora saiu nos portais alemães, os jogadores olhando para trás, né, Agora todo mundo sabe, eu vejo que tudo é erro, né? Olha para trás e pensa, isso, começa a apontar o dedo, mas acho que as férias foram longas demais, né? Ficaram muito tempo parados, tinham voltado aí uma semana antes, 2 semanas antes, o Bayern estava de férias ainda. E aí já começa a tropeçar, com o Nagelsmann ainda, né? Mas ainda estava ali na briga e tudo mais, né? E quando o Nagelsmann é demitido, né? O Bayern está 1 ponto atrás do Borussia Dortmund, né? Naquela altura. E tinha um Der Klassiker, né, um confronto direto. Sim. E aí a diretoria decide demitir o Nagelsmann, né, e contratar o Thomas Tuchel. Uma decisão que eu e acho que todo mundo acha que foi um absurdo, inaceitável. O Nagelsmann é um treinador que... O Bayern ele tava tendo uma postura muito assim, até apática na Bundesliga, tá? Na Champions estava rendendo e na Bundesliga não estava se provando, né? Parecia que o time só estava focado na Champions mesmo, entendeu? Mas a gente sabe que esse time é capaz de resolver o campeonato. Se o Bayern focasse 5 jogos, 7 jogos seguidos, ganhava todos e conseguia o título. Mas o que aconteceu foi que trocou de técnico e o Thomas Tuchel foi um desastre, vem sendo um desastre. Não tô falando que é só culpa do Tuchel, claro que não. Mas é evidente que o time despencou de qualidade. O Bayern hoje tem uma, assim, é impressionante como que o time parece sem ideias, parece sem força. Contra o Leipzig, o time começa bem e tal, vai para o intervalo ganhando e volta para o segundo tempo como se tivesse acabado o jogo, não reage. O gol que o Leipzig faz de empate, né, até tem a narração do Datena, que fala que avisou, eu avisei, mas realmente, cara, poxa, no escanteio ofensivo, o Leipzig consegue colocar 4 jogadores contra 1 do Bayern. Como que pode isso? Um time está ganhando dentro de casa, e tem um escanteio que tá 4 jogadores do time adversário contra 1 defensor seu, né, à frente do goleiro. Então, assim, é um time que parece, sabe, parece estar desanimado, tá sem garra. E o Borussia Dortmund cresceu na hora exata, cresceu na hora certa, entendeu? Arrancou essas 11 vitórias seguidas aí dentro de casa que eu falei, né, explodiram. O Borussia Dortmund já é o líder disparado da Bundesliga em 2023, considerando, né, a tabela da Bundesliga em 2023, é o líder aí disparado. E, bom... A questão aí realmente lembra muito o São Paulo com o Flamengo, naquele ano que o São Paulo perde o título. O São Paulo lidera aí muito tempo e o Flamengo ultrapassa na hora exata. E é muito essa sensação, né? Muito esse sentimento. E como eu disse, eu acho que eu tô mais, assim, em questão de... eu acho mais provável o Borussia Dortmund ganhar um título, nem é só pelo Borussia Dortmund, mas é porque eu realmente não confio no Bayern nem um pouco. Esse Bayern do Tuchel é o pior Bayern que eu já vi, sinceramente, em tantos anos acompanhando a Bundesliga. E o Bayern, que já foi tão dominante, né, na Bundesliga, no campeonato alemão, está sendo, né, desde que conquistou o título em 2012 e 2013, desde então não perdeu ainda, são 10 temporadas seguidas conquistando o campeonato alemão, o time pode ser em década. E Ewerthon, quando você jogava ali 2001, 2002, queria que você desse o seu relato de como era enfrentar o Bayern, né, e como as outras equipes também da Bundesliga visavam ali o enfrentamento contra o Bayern de Munique. Ele não foi tão dominante assim em questão de conquistar títulos como ele está conquistando agora, né? Não foram 10 títulos seguidos, essa que é a maior hegemonia do Bayern de Munique na história da Bundesliga. Mas como era enfrentar o Bayern de Munique quando você jogava pelo Borussia Dortmund, e esse clássico, o Der Klassiker, que sem dúvida nenhuma é um dos maiores clássicos do futebol mundial, não só do futebol alemão. Bom, era sempre maravilhoso, era sempre gostoso, porque é um jogo qual você já não precisa nem de motivação, por si só, né? O jogo ele já tem toda a motivação, a semana inteira só se fala disso. E é um jogo gostoso de se jogar, é um jogo que a rivalidade ela é grande. Tive a felicidade de jogar com grandes jogadores, principalmente do lado do Bayern, do lado do Borussia, a gente sempre fazia grandes jogos. Tive a felicidade de sempre ter mais vitórias que derrota, isso eu posso falar, contra o Bayern. E sempre foi bom. Na verdade, a Bundesliga ela é um campeonato maravilhoso, só que ultimamente, saindo da minha época para essa época, o Bayern monta time para si ganhar uma Champions League, que aí vem com uma seleção, e o Borussia Dortmund faz jogadores mais jovens, o qual o Borussia vem a vender para realmente ganhar uma grande quantia aí de dinheiro na transação. Então é por isso que mudou muito, e os outros times, como que tinha Schalke 04, o Werder Bremen, tudo isso já não vem com a força que tinha no passado. Então por isso que o Bayern ele vem dominando, e dominou bastante há muito tempo o campeonato alemão, e tomara que mude um pouco, né? Porque só ganha Bayern, só ganha Bayern, só ganha Bayern, chega uma hora que também fica chato, né? Só um time ganhar. Acho que isso acontece em qualquer país, né? E na verdade eram grandes clássicos, principalmente na minha fase, eram grandes jogos, grandes emoções, jogar contra grandes jogadores, e foi muito gostoso ter participado principalmente desse momento, e do momento do Borussia e tanto do Bayern, que ao final acaba o jogo, todo mundo tem uma particularidade, todo mundo acaba assim tendo uma vida social e acaba tendo uma amizade grande. Sem dúvida tá na hora de mudar, tá na hora do Borussia Dortmund então ser campeão da Bundesliga. Eu tô com o Jude Bellingham aqui do meu lado no estúdio, com as camisas de Borussia e Bayern de Munique, coisa boa também aqui na tela para você. Não, dando uma de Datena aqui na tela para você. Os lances da Bundesliga, é Borussia, é Bayern de Munique, é briga pelo título do campeonato alemão. Ô Jimmy, o Ewerthon estava falando que é preciso ter uma mudança, né, de campeão da Bundesliga. E só pro torcedor, pro fã de futebol ter uma noção de como é importante ter uma mudança também, do quão importante é esse jogo para o Borussia Dortmund, o Marco Reus, ele não tem um título de Bundesliga, né? Ele chega do Borussia Mönchengladbach para o Dortmund depois que o Dortmund ele conquista o título em 2011, em 2012. Então o Marco Reus ele já tem título de Copa da Alemanha, ele já tem título de Supercopa, mas ainda não tem uma Bundesliga. Tantos anos se passaram, né, do Marco Reus com o Borussia Dortmund, e o principal jogador talvez da equipe do Borussia, ali daqueles atletas que estiveram no Borussia antes, Lewandowski, Götze, Hummels, eles foram para o Bayern, o Reus acabou ficando no Borussia, e há tanto tempo que ele não conquista um título da Bundesliga, não consegue conquistar. É também um momento em que o time, você acha, Jimmy, que o time tá jogando também por ele, por esse jogador, para ele finalmente conseguir conquistar um campeonato alemão pelo Borussia? Eu não tenho dúvida. O Marco Reus, cara, ele... É até engraçado, a história dele é fantástica, porque ele é torcedor do Borussia Dortmund desde criança, sim, né? Ele fez base no clube, mas acabou, né, sendo comprado aí pelo Borussia Mönchengladbach, que a galera até brinca a cidade de Borussia, mas não é da mesma cidade não, tá? Mönchengladbach é uma cidade e Dortmund é uma cidade. Então ele vai para outra cidade, né, e segue a carreira lá, se profissionaliza, né, no Mönchengladbach, mas sempre com aquele sonho, né, de jogar pelo clube de coração dele, até que ele é contratado depois do título. E o Reus estava sendo visado por toda a Alemanha na época, né, porque ele estava voando no Mönchengladbach, e aí o Dortmund contrata ele, obviamente. Ele escolheu o Dortmund pelo amor que sente pelo clube. E até engraçado, a galera não vai saber, mas no título da Bundesliga que o Ewerthon estava jogando, né, que ele comemorou, o Reus estava lá como criança, aos 12 anos. Ele estava lá segurando a bandeira na festa do título, junto com outras crianças que estiveram também lá presentes. Então, isso é muito legal você pensar, né? Ele era uma criança, tem até uma foto que a gente postou aí há alguns dias, e agora ele pode finalmente ganhar como capitão e e titular dessa equipe do Borussia Dortmund. Então é muito mágico realmente, e a gente sente que os jogadores do Borussia, eles querem dar isso a voz, né? Ele é um cara que ele mesmo admite, ele agora acabou de renovar com o Dortmund, apesar do interesse aí da Arábia, onde ele poderia ganhar muito mais, e ele aceitou uma redução salarial para seguir no clube. Então pro Reus nunca foi uma questão de... As pessoas gostam de falar assim, falta de ambição, comodismo, mas ele mesmo fala, ele tem uma filha que ama Dortmund, que tá na creche, ele tem uma mulher que tem amigas em Dortmund, e ele fala, cara, a minha vida é aqui, tudo que eu tenho é aqui, então não tem porquê, né, eu sair se eu me sinto em casa. E é muito especial, e a cidade de Dortmund está cair nessa. Sim. A cidade de Dortmund tá uma euforia, cara, tá uma euforia. Não tem mais hotel, tá tudo lotado, tá uma maluquice. Os bares estão lotados, cara. Os bares tiveram que agendar lugar para assistir o jogo. E não tem mais bar para você assistir o jogo, tá tudo fechado. Então, assim, a cidade tá fissurada nesse título. E eu acho que o fato do Reus, né, poder ganhar pela primeira vez, mas acho que também pelo Haller, tá? Acho que o Haller tem uma grande carga nisso. O time tá motivado, tá pensando assim, cara, a gente tem esses caras dentro do nosso elenco aqui, dentro do nosso vestiário, que eles merecem muito isso. Então, acho que existe um senso de união muito grande, um senso de propósito muito grande, que talvez tenha faltado no Bayern, né, ao longo desse campeonato. Ô, Jimmy, você acabou cometendo aí, não uma leve gafe, né, é uma resenha boa também, né, que a gente faz. A gente tá falando de campeonato alemão já há mais de 35 minutos, e acontece, né. Eu lembro do amigo meu que foi pra Alemanha, foi pra Dortmund, aí ele chegou todo empolgado na volta do Brasil. Cara, fiz um monte de coisa e tudo mais, viu o clássico de Borussia lá, o Mönchengladbach contra o Dortmund. Aí eu falei, que legal, o clássico de Borussia é bem bacana, né, essa cidade fica pulsando mesmo, né. Também lembrou do Kleber Machado, né, na final da Liga dos Campeões, o Borussia e Dortmund, né, final de 2003, grande Kleber Machado, um beijo pra você, um dos ícones da nossa narração, inclusive esteve aqui recentemente na Band, nos Donos da Bola, com o Craque Neto, deu show, quebrou a internet aí, o Craque Neto tá arrasando demais. Kleber Machado com Borussia e Dortmund, aí ó, essa é a foto que você tava falando, né, Jimmy, aí ó. Que isso mesmo, foto. Essa é mesmo. Fantástico. Isso, e é exatamente nessa foto, né, e o Reus é o de camisa branca ali, meio, o pessoal até falou que ele tava meio anêmico, coitado, mas o Ewerthon tava comemorando esse título, né, ele tava no clube, ele foi campeão, e o Reus tava lá, então olha que mágico, e hoje o Ewerthon tá aí na live, e o Reus tá podendo ser campeão, é realmente uma história muito, muito, muito incrível, cara, isso é independente do clube que você torce, você tem que falar que é uma história de cinema, cara, tanto a dele quanto a do Haller. Você lembra desse momento aí, o Ewerthon? Você lembra desse menininho aí, camisa branca e tudo mais? Você está concentrado em outras coisas. O externo você não tá muito, você não presta muita atenção não, porque você tem uma partida, na verdade, era uma partida importante, um jogo que a gente tinha que ganhar sim ou sim. Acabamos saindo até perdendo esse jogo e é difícil porque a ilusão, a cidade para, as cidades vizinhas para, querendo ou não, são 85 mil pessoas no estádio. Depois que a gente ganha a Bundesliga, tinha mais de 600 mil pessoas na rua para se comemorar o título. Eu falo, é o título mais longo que eu comemorei na minha vida, porque aquele ônibus não parava nunca. Foram umas 6, 7 horas na rua, debaixo de sol, comemorando com 600 mil pessoas. Então são coisas que a gente guarda para o resto da vida. E nesse momento, claro que nós não vamos lembrar de jeito nenhum que ele estava ali, porque você está concentrado no jogo e tem outras coisas aí para a gente estar prestando atenção. Eu falo até o caso do Rudiger, que está aí agora no Real Madrid. O Rudiger, ele era criança, ele era pequenininho e estava praticamente quase todos os dias dos nossos treinos, porque o irmão dele jogava com a gente, veio da base do Borussia. Acabou não sendo um grande jogador, mas o Rudiger brincava ali. Hoje você vê o Rudiger onde ele tá no Real Madrid, aí você fala, pô, era aquele menininho que brincava com a gente ali? Você vê que o tempo passa e a gente fica feliz de lembrar essas coisas aí. É um momento espetacular também, que o Reus pode ganhar sua primeira Bundesliga pelo Borussia. O Ewerthon está aqui na live, campeão da Bundesliga em 2001, 2002 pelo Borussia Dortmund. Então, aí um choque de gerações também, muito bom e muito legal aqui estar nessa live ao lado do Dimitri Chacar, o Dimitri Chacar, criador da página Bundesliga Insider, a maior página aí de cobertura de Bundesliga, sem sombra de dúvidas, aqui no Brasil. E também o Ewerthon, ex-jogador de futebol, campeão pelo Borussia em 2001, 2002. Ô Ewerthon, pra gente fechar nossa resenha aí, queria que você falasse assim algumas histórias inusitadas aí de você no Borussia, você, o Amoroso, o Dedê, o Evanilson, algumas histórias legais. Aí você falou do idioma, né, que demorou um pouco pra pegar, e aí como é que acontecia? Tipo, a galera te ajudava, tinha um tradutor? Contei umas histórias legais aí, duas histórias aí que você fala assim, pô, essa história é legal, essa história valeu a pena, esse momento foi marcante, foi bacana. Ah, na verdade, quem me ajudava muito era o Dedê, né? Porque o Evanilson e o Amoroso, casados no momento, então ficava mais eu e o Dedê, que era solteiro, a gente ficava junto dentro e fora do clube, então o Dedê já falava o alemão fluente e me ajudava bastante. Ele concentrava junto comigo, então o quarto era eu e ele, então a gente criou assim uma grande amizade, isso que é importante, né? E histórias tem bastante, mas tem algumas histórias aí que não dá pra falar, não. Que não dá. É melhor deixar em off. Deixa em off, é melhor deixar em off. Mais uma assim legal, uma que dá pra contar. Você tem uma assim marcante na sua vida? Tem. Cara, tem. Até do Amoroso, que a gente fala sempre, que é uma coisa que eu nunca tinha presenciado, nunca tinha visto. Nós estávamos jogando contra o Cottbus, principalmente em Dortmund, e o jogo já estava 4 a 0. E eu, o Rossi e o Cora já tinha feito gols, que eram os 4 da frente, e menos o Amoroso. O Amoroso esse dia não fazia gol. E chega no minuto 58, 60, o Matias Sander vai trocar o Amoroso, sai uma falta, o Amoroso fala que não vai sair, o juiz fica olhando para o Amoroso, pede para bater a falta, e a falta bate a falta e segue jogando, e aí 85 mil pessoas gritando o nome do Amoroso, falando Amoroso, Amoroso, o cara espissa show, que é ninguém joga tão bonito como você. O Amoroso não saiu de campo, aí quando saiu a bola, o Amoroso foi sair, todo mundo vaiando o Matias Sander. Então, tem algumas histórias assim, meio engraçada, mas tem outras também que não dá pra contar, não. Ah, certeza. Certamente vocês depois tiraram uma lasquinha do Amoroso, né? É, só você que não fez gol e tudo mais. Gente, todo mundo... É, porque ele tava brigando... Ele tava brigando pela artilharia. Na verdade, nós queríamos que ele fizesse gol pra ser o artilheiro da Bundesliga. E esse dia a bola dele batia na trave, passava do lado e tudo. Aí o treinador foi tirar ele. Ele não acabou saindo, não. E eu nunca vi uma torcida gritar tanto o nome de um jogador quanto o treinador. Foi a primeira vez. Ewerthon, portanto, aqui na nossa resenha, jogador de futebol juntamente com o Dimitri Chacar. Ewerthon, quero agradecer aqui a sua presença no Ganhou o Quê? No Esporte na Band, tá bom? Muito obrigado, sucesso aí na carreira, boa sorte pro Borussia e boa sorte também na sua vida, né? Você que agora está fora dos gramados, mas você segue a sua vida, né? Até queria que você falasse, se quiser, é claro, do que você tá fazendo agora, da rotina fora dos gramados do Ewerthon. Grande abraço, viu, querido? Eu que agradeço de coração, obrigado pela participação. Bom, minha vida é bem tranquila, graças a Deus, agora fora do futebol total, de vez em quando a gente aparece aí sempre, numa emissora ou outra, sempre comentando, falando de futebol, mas minha vida é bem tranquila, graças a Deus, fazendo meu tênis, jogando meu futebol, vida bem tranquila, cuidando do meu filho, que eu sou pai solteiro, meu filho mora comigo desde os 4 anos, tem 11 agora, cuidando do meu filho, uma vida totalmente fora do futebol, onde eu tenho toda a tranquilidade para aproveitar tudo aquilo que o futebol me proporcionou, né? Claro que perdi muitas coisas dentro de criança e sendo adolescente, que você acaba só vivendo a profissão, mas eu agradeço muito e hoje, fora da profissão, o que eu menos vejo é futebol. Na verdade, eu vivo uma vida bem fácil. Tá certo então, Ewerthon, tamo junto. Muito obrigado pela sua participação aqui no Ganhou o Quê? Do Esporte na Band. Eu faço o mesmo agradecimento ao Dimitri Chacar, que esteve com a gente também, da Bundesliga Insider, show de bola. Meu parceiro, tamo junto, Jimmy, boa sorte aí pra você, sucesso aí na sua carreira, sucesso também na administração da página, continua aí dando esse show e tamo junto. Seja bem-vindo também em outras oportunidades, tá bom? Tá bom, tá show. Valeu aí pelo convite, valeu a todo mundo aí. É uma oportunidade enorme para mim, muito honroso para mim estar aqui com vocês. Poxa, eu não tenho tanto costume de participar de programa, ainda mais com uma lenda aí do Borussia, né, o Ewerthon, então, cara, muito especial. Mas é isso aí, e convido aí todo mundo, quem quiser conhecer a página, conhecer meu trabalho, se curtir, seguir lá, mais do que bem-vindo. E aí, fiquem de olho na Bundesliga, que essa última rodada vai ser maluca. E Bundesliga é na tela da Band, você vai acompanhar a partir das 10h20 da manhã, as emoções de Borussia Dortmund e Mainz 05, Datenão na narração, José Luiz Datena, Craque Neto nos comentários, juntamente com o Rafael Oliveira. Eu estou do lado aqui do Jude Bellingham, quem vai ser o campeão, Marco Reus pelo Borussia, Thomas Müller pelo Bayern de Munique, o Borussia quebra a sequência do Bayern, o Bayern vai conseguir o Endeca, você vai saber tudo isso a partir das 10h20 deste sabadão, vulgo amanhã, na tela da Band. Jude Bellingham aqui do meu lado, e eu finalizo aqui, ó, com uma pergunta. Quem vai ganhar a Bundesliga 2022-2023. Essas duas equipes aqui, ó, brigando pelo título. O Borussia Dortmund, o Bayern de Munique, façam suas apostas. Tamo junto, galera. Futebol é na tela da Band. Mais uma edição do Ganhou o Quê? Aquele abraço. Fui. Tchau.